Estamos de volta com o segundo bloco do de Debate de hoje, falando sobre autismo com o deputado estadual Brazão e com Luciano Aragão, que é pai de um rapaz autista e fundador da Mundo Azul. Luciano, falávamos agora há pouco né, da importância das leis e políticas públicas que foram desenvolvidas aí ao longo dos anos, é, nessa trajetória da sua, da sua vida aí, né, com seu filho de 17 anos aí após o diagnóstico. Né? Você falou da importância dessas leis, do que já, se foi, do que já foi feito, né? Mas o que, que você acha que ainda precisa ser feito, o que, que ainda falta? Bom, é, nós temos uma série de, de leis muito importantes e outras que estão por vir, que, que o deputado Brazão está tá rascunhando aí, né, é, é, também junto com outros deputados e tudo mais. Nós precisamos é, efetivar, né, essas leis que, que o Poder Executivo, ele de fato faça com que essas leis se cumpram, né, porque cada casa tem a, a sua função, né, a casa legislativa eles legislam, criam as leis e cabe ao executivo executá-las porque essa foi a vontade do povo, dos representantes ali, o povo representado pelos deputados, entenderam como firme, bom, justo e valioso que essas pessoas tivessem esses direitos, né? Então é preciso aí que o poder executivo faça faça isso. O que eu comento muito com, com os outros pais. É o seguinte, olha, não se afastem da política, porque sem a política a gente não vai conseguir nada, entendeu? É através da política que a gente vai conseguir sensibilizar o poder executivo, é conversando com o legislativo que é o nosso representante ali direto do povo, que é a casa do povo ali, é que a gente vai criar políticas, porque nem todo mundo consegue é, fazer o tratamento privado porque é muito caro e mesmo privado não tem lugar para todo mundo se todo mundo fosse para lá não tem então nós precisamos de políticas públicas e outra coisa também não adianta eu ter condições de tratar meu filho no ambiente privado e não tratar a sociedade porque eu vou aquartelar ele eu vou deixar ele trancado dentro de casa eu tenho que preparar toda a sociedade para receber o meu filho e todo mundo saber quando eu estiver jantando, quando eu estiver indo no shopping, que eu ando de mão dada com um homem que é do meu tamanho, de 20 anos por um shopping, entendeu? E todo mundo tem que saber que ali é o direito dele, que ele não, que ele não consegue ficar em fila, que isso tem um motivo porque e uma razão, entendeu? Que ele tem que ter um apoio, um, apoio, um emprego apoiado para ele poder estar no mercado de trabalho. Entendeu? Luciano, e quais são os principais tratamentos, assim, para a pessoa com transtorno do espectro autista? O que, que, quais são as maiores necessidades deles também? É, no autismo existe uma coisa chamada singularidade. Cada autista é uma pessoa com suas características próprias, tem níveis de suporte, nível 1, 2 e 3, mas em linhas gerais o tratamento ele é multidisciplinar. Né? Você precisa de tratamento com psicólogo, e a psicologia tem vários vários segmentos, né? que, é o, que é o TCC, que é o tratamento cognitivo comportamental, tem terapia em grupo, tem a ABA, é, aí você tem fonoaudiologia para aquele que tem algum problema de fala, você tem terapia ocupacional, você tem atividades da vida diária, que é isso que o, que o deputado Brasão estava falando lá do caso de. De Magé, né? De, da, quando ele chega a uma certa idade, você levar ele ao supermercado, ele fazer uma compra, aprender a pegar um ônibus, ou seja, aprender a viver. Ter autonomia, aprender, né? Ter, ter autonomia. Porque o que, que você você tem que treinar essa pessoa para que ela tenha autonomia e independência na vida? Porque ela vai precisar disso um dia, porque um dia nós não vamos estar aqui. Se você perguntar para 100 pais de autistas, os 100 vão te dizer a mesma coisa. Assim, o que lhe preocupa mais na vida, todos eles vão dizer o dia da minha morte, porque eu não sei o que, é que vai acontecer com meu filho. Se você é. perguntar para 100, os 100 vão falar isso. E eu estou falando isso porque eu sei que vocês têm filhos típicos, né? Não tem mais. Como pais, vocês entendem muito bem o que que é o nosso lado, o nosso lado aqui. Entendeu? Sem dúvida, para pai e mãe, o que importa é a vida, o futuro dos filhos, né? A gente uhum. deixa muitas vezes de viver a nossa vida para viver para os nossos filhos, né? Que o que importa realmente são eles. É, deputado, só nesse ano de 2023 que passou, o senhor, o senhor já fez mais de 10 projetos de lei, né? tanto de autoria como de coautoria, é, focados aí na causa do autismo. Qual que você destacaria aqui para a gente? Eu primeiro só queria falar uma coisa que, é através do, do nosso Xandrinho, que é de Nova Iguaçu, né? foi deputado aqui na casa, e tem alguns projetos aprovados aqui, certo? através do nosso amigo, é o doutor Luciano Aragão. Tá? Um dos projetos de lei dele é 6169 de 2012, né? que implanta é, implantação dos centros de reabilitação integral para de, é, deficientes mentais e autistas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Um outro projeto também que virou lei também é o 6708/2014 que criou o programa de conscientização e obrigar a inclusão e reservar reserva de vagas na rede públicas e privadas de educação no Estado do Rio de Janeiro para crianças e adolescentes com transtorno do espectro autista, entendeu? Isso é muito bom frisar. Isso que o nosso governador Cláudio Castro entendeu. Eu peço a ele né, que a gente possa esses dois projetos que já viraram lei. que Ele possa tentar, né? Certo, é, se não der esse ano, pelo menos um ano de 2025, começar a trabalhar em cima disso, porque é, como o doutor Aragão falou: isso né? Precisamos de apoiar nossos filhos, porque a gente não sabe se a gente vai estar aqui sempre ao lado deles, entendeu? não precisa muito desse, desse dessa ajuda nesse momento do nosso governador Cláudio Castro aí que ele possa também ajudar eu também tenho outro projeto nosso tá sobre o cinema azul que foi uma ideia do nosso Luciana Aragão, nosso amigo aí da esposa dele Denise né do cinema dos autistas tem uma deficiência porque não pode ter o som então é uma sala especial e isso é uma promessa do nosso governador Cláudio Castro junto com o nosso secretário Nicola, eu conversei com ele, e ele me prometeu que no meio do ano, agora desse ano, ele vai me ajudar através das empresas privadas, do próprio Estado, que a gente possa construir dois cinemas, um em Botafogo, no centro, lá na sede, certo? que é um trabalho que nós estamos fazendo lá através da nossa presidente Fernanda Alessa. Tá? É um grupo que ela sozinho, não faz nada, mas é todo todo o corpo o técnico, todos os funcionários está compartilhando, ajudando, participando e cada vez aumentando mais o trabalho. É isso que a gente temos que fazer, fazer o bem enquanto a gente está tá? nesse momento que hoje é um privilégio. Ela está lá com o presidente, e eu estou aqui como deputado, junto com o nosso presidente também está muito é, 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 olhando para essa causa. Nosso presidente Rodrigo Bacelar está sempre é, é, nos ajudando também e é isso que a gente pede e eu tenho um projeto um projeto 1448 barra 2023 que cria forma de inclusão de pessoas com autista em pontos turísticos promovido a inclusão social e, e muitos é, importante para o seu desenvolvimento então é muito importante para o desenvolvimento usar essa, essa, esses jovens eles têm uma capacidade muito grande, certo? E muitas pessoas julgam o, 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 o autista, né? E muitas das vezes, não, quando começa a conhecer o autista, tá? Esse jovem, essa criança, esse adolescente, aí vê a capacidade deles é uma capacidade muito grande. Tem muitos que a pessoa não conhece o grau, né? Que tem o grau 1, dois e três. O grau 3 é mais difícil, certo? Muitas das vezes ele não fala, tem que se alimentar, tem que dar alimentação a ele e tudo, né? Mas o grau 1 um e 2, eles, eles têm uma dinâmica muito grande, eles têm uma sabedoria, uma visão muito grande. E muitas das vezes, como já aconteceu lá no Mundo Azul, no evento que eu tive lá, uma menininha escrevendo sobre um autista, uma coisa mais linda, que ela foi até para Brasília para pedir ajuda lá e as coisas não andou E nesse momento também eu peço ao nosso presidente da República que, que dê um olhar. Para os autistas do nosso mundo que está acontecendo muito né, no nosso país no Brasil e no mundo inteiro mas no Brasil especialmente no nosso país no nosso país que ele possa ter um olhar para essas, para essas crianças que é o amanhã amanhã delas entendeu? é o é o futuro é, é aquela coisa mais linda quando quando o pai vê uma, um um autista né fazer um trabalho maravilhoso desempenhar não sabe os olhos como é que brilham os olhos de cada um deles entendeu uma coisa é uma, é uma dinâmica muito grande. E o projeto de lei também 101302, lá de 2023, que estabelece o programa estadual de acompanhamento ao pré-natal e pós-parto para mulheres com aspecto autista. Que é importantíssimo, que estão construindo família. Imagina a alegria da família, do pai, da mãe, da avó, certo, dos amigos certo de todos e dos médicos tudo ver a evolução certo? a evolução deles e é com isso que a gente consegue cada vez dinâmica mais e é quando a gente quando a gente é, apoia essa causa e a gente vê que eles se sentem bem é uma felicidade muito grande para todos nós entendeu é isso que eu digo sempre que nós temos que fazer o bem sem ver a quem procurar é. sempre ajudar isso é uma, uma coisa que estimula cada dia mais, entendeu? E assegura entendeu? o desenvolvimento dos autistas. É, é importantíssimo assegurar, assegurar o desenvolvimento, assegurar eles, apoiar eles, entendeu? E isso está no DNA da família Brasão. São pessoas invisíveis. Como eu sempre digo, em várias comunidades que a gente faz um trabalho social, através do social... E, e hoje nós estamos vendo, através do, do Mundo Azul, através de outras instituições, como nosso doutor Luciano Aragão e a nossa é, a esposa dele, a Denise, né, uma dedicação muito grande com o João Pedro, com todos. Sabe? Uma mulher que, que é, deixou a vida profissional dela para dedicar a esse. A esse programa, entendeu? essa ONG do Mundo Azul, isso é muito difícil uma mãe, principalmente um pai, mas com uma mãe, muito difícil. Quando não tem apoio do, dos governos, como o doutor Aragão falou, do governo, é, do governo federal, do governo estadual, do governo municipal. Isso o parlamento aqui está muito unido, graças a Deus. Eu espero que também. Que os outros, né, que a Câmara de Vereadores, todas as câmaras, não é só uma Câmara, é todas as câmaras, não só a do Rio de Janeiro, mas em cima do nosso estado, 92 municípios, os prefeitos abracem essa causa, certo? Para que possa ajudar a essas, essas famílias, que as famílias é um custo muito altíssimo, o um custo de manter uma criança então, o autista. O doutor Aragão sabe disso, ele vai falar sobre isso. Eu vou deixar ele falar porque ele é a pessoa mais. É sensível e é importante em cima dessa causa, junto com a doutora Denise, tá bom? Eu ia falar justamente sobre isso, deputado, com o Luciano Aragão, porque é fundamental cuidar das famílias dos autistas também, né? O deputado, em seu último projeto, aí, que ele destacou do acompanhamento pré-natal e pós-parto é fundamental acolher assim é, integralmente essas famílias né dar apoio aí às mães né? é, aos pais a quem cuida dos autistas se você puder falar um pouquinho sobre isso até por, pela sua vivência Luciano para a gente qual a importância desse acolhimento integral às famílias das pessoas com o transtorno do espectro autista é para que, que vocês possam ter conhecimento isso é uma pesquisa né, que teve é, nos Estados Unidos, o estresse do cuidador de uma pessoa com autismo, com autismo é comparado ao estresse de um soldado no fronte de uma guerra. Essa né? pesquisa. Tá? Então, só que a diferença é que um dia essa guerra acaba. Né? Por algum motivo ou por outro, toda guerra tem seu início, meio e seu fim. Com o tratamento do autismo, não. Ele, ele é para sempre então dependendo do, do nível de suporte é o estresse das famílias é muito grande e você tem os vários níveis de estresse você já chega se quem está cuidando do autista em casa é a mãe quando você, quando o marido chega do trabalho ela está no nível de estresse muito grande então começa a ter conflito entre os casais e, e aí por isso o nível de o nível de separação e divórcio é mais alto, né? Você também gera um estresse financeiro porque alguém dessa família, o marido ou a mulher, tem que deixar de trabalhar para poder cuidar dessa pessoa. Então você tem uma diminuição na renda, né? E o aumento de um custo, que é o custo de tratamento. Um tratamento aí padrão ouro, tirando o aba, um ou eu estou até tirando um tipo de, de, de terapia que ele deveria fazer para se colocar essa ficar muito mais caro é, tirando o aba é um tratamento médio de 10 mil reais por mês eu pergunto quem é que tem condição poucas pessoas né? pouquíssimas pessoas então você tem o estresse do dia a dia você tem um, um, um nível de renda familiar que ele reduz porque um dos dois deixa de, de ter a renda e tem um aumento do custo, porque além da, daquela pessoa deixar de trabalhar, que pode ser o pai ou a mãe, ainda vem um custo a mais de tratamento. Então isso deixa assim desorganiza muito a família, a família fica no nível de estresse absurdo. Isso sem contar que volto a dizer que dorme e acorda com os pais, como vai ser o futuro do meu filho. Então, é algo assim que as famílias precisam sim de, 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 de suporte, né? precisam sim de suporte para poder, poder. Os pais precisam estar bem para poder cuidar daquela pessoa, porque eles sentem se os pais não estiverem bem. E o, o, o pior que pode acontecer é uma separação desse casal, né? e que acontece muito. E de que forma, Luciano, você acha assim. Que o poder público como um todo pode colaborar nesse sentido? Bom, é dando suporte, é dando. fazendo que, que tenha terapias familiares, né? É, a terapia familiar existe hoje na rede privada, mas é importante que exista na, na, na rede pública, é, para que esses terapeutas familiares consigam trabalhar com essas famílias e saber que não, é inevitável que eles vão ter que passar por isso, porque é filho deles mas que é importante o casal estar unidos, né? Quanto à questão da renda, o deputado Brazão está estudando aí um, um, um projeto que é o projeto renda em casa, né? Que está tá no início aí, né, deputado. Depois o deputado pode até falar a respeito desse projeto, que se esse projeto for bem for bem aceito aí pela, pela pelo parlamento e depois o, o governo executivo implantar já ajuda muito as famílias, porque aí ela o cuidador dentro da sua própria casa vai poder gerar renda para ajudar no tratamento dessa criança. Então isso tudo são coisas que são, né, que vai resolver 100%, não vai resolver 100% nunca, nunca, mas vai ajudar bastante. É, deputado o Luciano já adiantou aí, então, o rascunho de um projeto de lei do senhor, né, a respeito da renda para essas pessoas, para essas famílias. Como que vem estruturando essa questão aí no seu mandato? Como que você pretende é, é, pautar esse projeto? Porque eu acho que é fundamental né? é, poder dar esse apoio financeiro também às famílias. Acho que a gente já conseguiu leis com outros tipos de apoio, mas acho que o financeiro é ainda uma necessidade, né, deputado? É muito importante o financeiro, porque hoje a gente não faz nada sem o dinheiro, não é verdade? A gente precisa pagar nossas contas, por isso que a gente trabalha e para pagar as contas. E é um projeto que nós estamos estudando aí que o nosso governo, tanto federal como estadual, né, que a gente possa ter, que eu tenho parceiros também, né, como o meu irmão Chiquinho Brazão, como ele citou, né, o deputado Chiquinho Brazão, através de emendas também. E através do próprio nosso presidente da República, através do Senado, né, a gente possa unir e a gente criar né, um meio que a gente possa estar assistindo essas famílias que têm certo, essa dificuldade financeira, como o doutor Luciano Aragão falou, certo, que possa estar auxiliando e que a gente possa também, não só é, o governo auxilia, mas também que no futuro também eles possam ajudar através de, de algum tipo de serviço né que muitos autistas têm uma capacidade muito grande certo que as pessoas julgam as pessoas muitos né e as pessoas têm a mania de, de, de diminuir as coisas nem né? muitas das vezes não entendeu tem autistas aí que eu tenho conversado com os jovens que eles têm uma, uma dinâmica muito grande. Tem alguns que já até construído família, né? a gente vê em jornais aí construir família, como eu dei exemplo também lá de Magé, né? E é isso que a gente precisa. A gente precisa do parlamento estar unido, os parlamentos estarem unidos, né? E os governantes também, para que a gente possa defender essa, essa causa tão linda, né? Que é a causa da família, que é de responsabilidade de todo parlamentar, de todo. Do, de todo o homem, que, o homem junto com a mulher que, const, que constitui a sua família, entendeu? Tá certo. É, Luciano, é fundamental essa articulação política, né, como o deputado já citou aqui, né, é, sobre todos os entes da federação. E eu queria que você falasse para a gente, até para a gente encerrar, que infelizmente nosso programa já está chegando aqui ao fim. É, muito já se avançou, mas como que você avalia esse cenário aqui para frente, né, a médio e longo prazo? bom eu assim eu particularmente avalio bem vou, vou explicar por quê né em razão dessa parceria desses amigos dessa dessas pessoas que, que, que nos abraçam aí tanto no, no legislativo quanto no executivo você vê aqui que o, o Rio de Janeiro ele é um, do, um dos campeões em, em gerar leis é, para as pessoas com, com autismo. Por quê? Porque nós temos pessoas, assim como o deputado Brazão e outros tantos deputados aí, que estão sensíveis à, à causa, que estão com os ouvidos atentos a, a, a nos escutar. É, nós temos também na Câmara dos Vereadores, também aqui no âmbito municipal, e essas parcerias também que eles nos ajudam a ter lá através dos seus partidos, dos seus familiares ou dos seus amigos, né? É lá na Câmara Federal e no Senado. Então, quando nós temos, quando as famílias são abraçadas, né, por essas pessoas que são os nossos representantes e que são autoridades públicas e que podem com o, o, o poder de seu mandato cobrar efetivamente do executivo, a gente entende que o que o um Estado, por exemplo, não tem só como problema a questão dos autistas. É problema de tudo que é ordem. Né? É problema de tudo que é ordem. Mas nós temos, então, esses amigos aí que são legisladores, que são fiscais do poder executivo, né? tanto do, do Executivo Estadual, quanto do Executivo Municipal, e quanto do Executivo Federal, através da Câmara e do Senado. Então, hoje eu vejo esse cenário muito positivo, porque nós temos esses, esses amigos, esses queridos amigos, que eu posso, tenho o, o orgulho de chamar de amigos, que, que nos ajudam, que nos ouvem, que sempre nos perguntam o que, que a gente está precisando, qual é a política que a gente entenda que seja mais correta. Então, por isso eu vejo que o cenário é positivo deputado é também para suas considerações finais se eu quiser falar por favor é, primeiro eu quero agradecer aqui tá a tv alerj tá é, por esse debate né está sempre sendo um debate muito construtivo né em todos os programas que alguns programas eu assisto né então eu estou vendo que a evolução hoje da tv alerj é uma dinâmica muito grande Hoje estamos em 42 municípios, né? que o Luciano, Luciano Vieira falou, entendeu? então é uma coisa muito importante, e isso só temos que agradecer também ao nosso presidente o Rodrigo Bacelar, por dar essa autonomia hoje ao nosso diretor, a vocês, e levar essa informação a cada um, a cada um, em cada casa de cada um, o cidadão, né? Isso é muito importante. E quero. Para reafirmar, então eu quero reafirmar meu compromisso de trabalho pela causa então, da inclusão social, defendendo os direitos de pessoas com autismo, certo? E um, é, um tratamento adequado faz a diferença na vida desses cidadãos, certo? E é isso que a gente precisa. A gente precisa dar né, o executivo, e o executivo que trata de trata diretamente nós como nós somos parlamentar a gente cria leis e cobra e fiscaliza e é mais do que obrigação o executivo municipal estadual federal tá dar essa qualidade de vida né esse tratamento né a todos iguais a igualdade certo isso é muito importante que não está vendo isso então eu peço aqui o nosso governador Cláudio Castro né? e o nosso presidente Rodrigo Bacelar que junto com, esse, com, um, com o parlamento que, que cobre isso, igualdade para todos, certo? Igualdade, é isso que a família Brazão sempre defende. E meu gabinete está assim, sempre de portas abertas para que possa atender essas pessoas que não são atendidas, certo? Muitas das vezes pelo Poder Executivo, mas aqui não, aqui no parlamento nós estamos de portas abertas. Essa casa aqui é a Casa do Povo, sempre o nosso deputado Rodrigo Barcela fala. Que é a casa do povo, é a casa que atende a todos, como ele sempre atendeu aqui, sempre vai atender, como ele atende o parlamento também, então, uma a, hoje nós temos um parlamento unido, não tem direita, nem, nem centro, nem esquerda, entendeu? Tem um contrato, tem uma união para defender a população do nosso Estado do Rio de Janeiro, certo? E cobrar junto com nossos deputados federais, são 46 deputados federais, são 70 deputados estaduais, e temos que defender o nosso estado, brigar pelo nosso estado que possa vir benefício através, tá, dos ministérios, através dos nossos senadores também, que temos que cobrar isso o nosso senador, por isso que eles estão lá representando a gente em Brasília, tá? Todos que representam a gente em Brasília têm que estar atendendo, senão nós vamos ser, o parlamento aqui vai ser um dos cobradores deles, que eles estão lá para representar a população do seu estado, eles estão para fazer lei pelo, pelo a, a aprovar a no Brasil, mas estão aqui representados e foram eleito pelo povo do Estado de Rio de Janeiro. Tá? E juntos são mais fortes, tá? Doutor Luciano Aragão, meu muito obrigado, Eu muito obrigado, Flávia. Eu muito obrigado, doutora Denise, também, por tudo, por abrir essa porta entendeu? e deixar o parlamento participar, como o senhor falou, não tem discriminação. Do, do, da esquerda, da dire... do centro, da direita, todos têm voz lá na hora. Quem quiser comparecer. E eu gostaria que o senhor repetisse a data de novo, né, desse evento maravilhoso. E eu peço também que o nosso governador esteja lá presente, nosso presidente também, Rodrigo Bacelar. Meu muito obrigado a todos. Bom, deputado, vai ser no dia 7 de abril, ali na descida da Niemeyer, início da Delfim Moreira. É perto ali da praça que a gente chamava de praça da Sedai, né ali é concentração às 9 início da caminhada às 10 horas vamos, é, vamos ter uma grande caminhada com a presença de, de várias autoridades várias instituições e vai ser muito bonito que é um, acaba sendo um dia festivo que é um dia de conscientização eu conto com a presença de todos muito obrigado Tá certo, muito obrigada, Luciano, muito obrigada, deputado Brazão, mais uma vez. É, e se você quiser rever este programa ou acompanhar a programação da TV Alerj, é só acessar o nosso canal no YouTube e nos seguir nas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.